Nós fomos preparados para lutar. Esse time foi feito assim. E tem que ser assim. Nós estamos assim. Para jogar aqui, precisa ter suor. Suor e luta. E é por causa disso que essa nação está aí. Que elas confiam e acreditam em vocês. Nós estamos prontos para ir para a Libertadores. E hoje vamos provar isso. Somos prontos. Nós fizemos por isso. Eles não respiram. Eles não jogam. Eles não correm. Eles não fazem porra nenhuma porque vocês não vão deixar. Sem muito papo, sem muita conversa. Isso aqui é Flamengo. E tem que honrar isso aqui. Vamos lá!
tem que dar essa mão aqui, verdadeiramente. Hoje é jogo pra... Ó, escuta de novo essa p*** que eu falei contra o Atlético. A torcida veio de novo, porra. Porra, a torcida acredita nesse time. Vamos acreditar mais a gente também? Quem não é Flamengo nunca vai saber o que é isso, caralho!